keep my hands to myself. No matter how hard I'm trying to, I want you all to myself. Your metaphorical journey to... Lindo, né? Olha como ele é lindo. Olha que lindo. Yes, you're the nine on there. Yes. What are you? What are you? Esqueceu de colocar o brinco. Pessoa que tá aqui. Esse é o terceiro, terceiro lugar que a gente parou pra ver se a gente achava o lugar. De bunda e com vera, né? Que na irmão, mal tá caindo ainda. Só tô coroa. Ah, doco. Atino hashiko. Ah, só coiou. Tomou. Achou um lugar pra parar aqui. Agora a gente vai descer. Ó, a gente já chegou, né, Su? Agora a gente tá entrando por trás, né? Então a frente é toda decorada com coisa de Halloween, né, Su? Né, Yumi? Só que a gente tá entrando por trás. Porque é, o estacionamento não tava funcionando. Não tava, tava tudo cheio, né, Yumi? Olha onde o carro tá parado aqui. Esse aqui deve ser que mora aqui, né? Ah, já sei porque é esse cheiro. Olha as vacas aqui, Emi. É das vacas o cheiro. Fala em português ou em romano? É do vaca, então, aquele. Ai, vamos ver. Vamos olhar as vacas? Me chato. Uxi, me tá aí da te. Mas vamos ver. Ah, me take. O que você achou? Tá um fedor? Olha, vamos lá, vamos pra lá. Olha, não. Opa. Noru? Noru, né? Mas não tem mais o que eu não ia ficar até. Noru? Não, ele então, vai andar agora de trator. E mas, no outro dia que a gente veio, tava fechando com isso, né? Agora que a gente quer andar. Papai tá aqui. Agora a gente vai andar. ご乗車ありがとうございます。ただいま、僕ではない、下回り席は途中出ることが多いですから気をつけ取ってください。揺れの中に、ボールを浮かしてそのボールの中に入って遊ぶ遊具です。水の上を歩く感じ、なかなか楽しいですよ。 Você pode colher sua própria... A sua batata doce. Aqui é um labirinto, ó. Labirinto que vocês já foram, né? Vamos fazer o que vocês não fizeram ainda, né? É, acho que a gente não fizemos. Quer pegar limão hoje? Batata doce? Não? Não quer? Ó, o pessoal dando tchau. Nossa, que peso! Parece que tá pesado, né? Uhum.
é um banquinho assim, ó. É de vaquinha o banquinho. Ah, tudo enfeitado de Halloween. Andar nisso aqui paga 300 ienes, 3 dólares cada pessoa. É bom, né? Que gostoso. Tá gostando? É bom pra quando é a primeira vez que não conhece, né? Pra saber onde vai andar. Mas também a gente não conhece, que a gente não fez. É, a gente não fez tudo, né? Tá feliz? Mas eu sempre queria. Quer vir no Manaca? Não. Ó, esse trator que a gente tá em cima, essa peixe tá em cima com sendo puxada por ele, né? Agora a gente vai descer já, acabou. Eu achei caro só pra olhar o mato, né? Não é isso aqui, tem chuva aqui. Então entrou pra dentro, lá que é o principal, lá dentro que é o mais bonito. Vamos descer. Desce vocês primeiro, vai. Olha, mostra onde é. Eu já mostrei. Ela quer mostrar o banquinho. Vai. Ó, como é que é por dentro. Olha os meninos de Mickey. Olha que bonitinha, mãe e filha vestida igual. Papá, cura a Nani. Essa é a ilha do Catal. O Yamazaki disse que é de colocar comida para os bichos. Esse tanque aqui, Su, diz que é pra colocar a comida essa pros bichos. Você sabia? Uhum. A mamãe não sabia. Colocar as comidas pra eles comerem. Agora a gente vai pra mais pra lá pra baixo. Lá não é tão cheiro, não cheira tão mal, porque lá só tem os cavalinhos e os bichos menores. Toma um chope, cerveja, não sei. E a gente vai entrar. Aqui é um lugar pra vocês pararem pra comer. Vocês... Eu vou ter a mão da Nana. Você quer dar a mão pra Nana? Olha que lindas as máquinas Yumi de refrigerante. Em forma de vaquinha. Lindo. Aqui é a entrada. Você entra aqui. Aí você paga um valor. E vai lá ver os bichinhos. Depois a gente tira. Quanto será que é, né? Deve ser um pouco caro. Não era caro tanto. Não era? Tem que passar álcool nas mãos pra poder tocar nos bichos. A gente tá na... Que bonitinho. É. Depois que eu passar, você pega a câmera pra mim passar a mão. Ela tá limpando. Passando. Ok, deixa eu dar. Aí, aqui, ó. Aí, dentro. Ó, não pode comer. Deixa eu pegar o... Deixa eu tomar o tomate aqui. E cura desse? É. Galinha, pato. Onde que tá os patos? A gente vai entrar pra ver os patinhos. Thank you.
Dá pra entrar, você paga esse valor de 1.500 pra 3 pessoas. Ai, que lindo. E aí você pode entrar aqui quantas vezes você quiser. Eles ficam soltos aqui dentro, né? Por isso que é tudo cheio de tela, ó. Olha, Su. Vem pertinho, Su. Olha. Patinho, que lindinho. Mãe, vem lá no fundo, tem um bonito. Vamos, filha. Que legal, mãe. Dá pra saber. Legal, né? Sim, mas sim. Que tem pra não cá? Pode pegar os coelhos no colo. Não pode? Não. Como é que você sabe? Porque da outra vez estava escrito. Ah, é? Olha o coelhinho. Ai, pobrezinho, ele tá bem triste, parece. É porque tá calor, né? Acho que não é. Eles ficam soltos aqui, ó. É, não é esse cercado, ele pode andar por tudo, né? Aqui. Ah, ele aqui ainda tá acordado. Vamos dar uma olhada? Dá pra você pegar a cenourinha pra dar pra eles também, se você quiser. Você quer, Amy? Não. Não, não quer dar a cenoura. Ela tem medo dos bichos. Olha aqui onde você... Ali o que que tem lá dentro, Yumi? Você lembra o que que tem lá dentro? Não. Ah, olha que lindo. Como é que é o nome daquele bicho? Capivara? Olha a menininha dando comidinha. Olha. Ah, Susu e a Yumi estão lá. Vamos ver o que elas estão olhando. Você quer um porquinho da Índia? Onde que tem porquinho da Índia? Ah, ele é bonitinho. Você quer? Eu te dou de Natal. Eu quero um porquinho da Índia. Você vai conseguir? Vai deixar no teu quarto esse fedor? Quem não gosta de bicho é Sussu, eu adoro. É. Eu gosto, mas não gosto de me pautotô. Nem de tocar, né? Você só gosta de olhar. Você quer tocar, Su? Não. Por que, Su? Olha que lindo, todo colorido. A Nana quer tocar, né, Nana? Quer tocar? Vamos, onde que tem a cenourinha pra pegar, pra comprar? Hein, Ayumi? Ayumi, onde tem a cenourinha pra comprar? Lá dentro, lá. Vamos lá? Não precisa. Aqui estão eles, ó. Ah, não sei se vai dar pra enxergar. A menina tá dando comidinha, olha. Que bonito. Olha, Su, você tinha Mitê. Mitê. Marumoto, marumoto. É marmota. Aí, olha lá. Eu quero ver. É lindo. Vamos lá? Vamos indo, vamos. É tudo isso, é todas essas mamães. Ai, tem ali, olha que lindo. Quero ver ali. O que que é lá? É a Mara. Que lindo. Olha que lindo, é um coelho. Olha que lindo esse coelho. A menina tá na frente. Olha lá. É um coelho. Esse aqui não é coelho, esse aqui é outra coisa. Como é que eu vou te deixar? Deve ter o nome dele aqui, deixa eu ver. Ah, tá escrito que bicho é esse? Tá escrito Mara. Ah, Mara? Em português, que será que é, né? Tava escrito Mara. Vamos. Aí é tipo um labirinto, você vai andando na ruazinha aqui e cada casinha tem um bicho. Ali tem mais, ó. Aí o meu Sussu já se foram lá na frente. Por onde que entra agora, filha? Ah, nós vamos entrar aqui agora. É tipo um labirinto, ó. O pessoal vai entrando. O Yamazaki não quis entrar, aí ele ficou lá fora esperando. Ele foi beber lá uma cerveja. Pode pegar o pratinho aqui? Não.
Ah, já deram comida. Já não é hora de comer, né, mais. Ah, a comida aqui não precisava pagar. Eles davam, mas o bicho não tá mais com fome. Já passou o horário da comida, né? Aqui pode tocar. Aqui pode tocar nos bichinhos, tá escrito. Ó, tem várias portinhas para que os bichos não saiam, ó, caso alguém esqueça de abrir. E é tudo cercado e aberto para... É. Não, é tudo cercado, mas é aberto para os bichos andar à vontade. Não, você disse se alguém esqueça de abrir. É de fechar, quer dizer. Falei errado. O que, que é que tem ali? Su, agora você toca, né? Quero ver você tocar. Não quero, né? Não, tem que tocar. É por isso que você entrou. Olha lá o burrinho. Vamos lá no burrinho primeiro. Depois a gente vem aqui. Na ovelhinha. Olha o Miyagi. Toca na frente. Nossa, até o menininho tá tocando. Toca, Su, toca. O menino também tá tocando. Ah. Tá de pezinho. Que lindinha. Su, de frente aqui. Toca. Vai, toca então. Deixa eu ver. Olha que lindo. Olha pra cá, bichinho. Como é que é o nome dela? Chocolate o nome dela. Cocoa. Aqui, ó, é a Leite, tá falando o nome dela. Milk. E essa é Cocoa, chocolate. Não tinha, né? Vem aqui na frente, aqui, se consegue, né? Ayumi, olha que lindo. Esse aqui tá vestido de Halloween. Olha. Ai, você foi só. Olha, tá de Halloween ele. Eu não tô tocando nele. Também ele deve estar cansado, né? De todo mundo tocar, né? Você também deve ficar com a barriga cheia de tanto que eles comem. Ah, deixou tocar nele. Toca, Su. Ah, você tem um medo. Por que, que você não toca na cabeça, Su? Ela toca assim, ó. Toca, Su. Tem que perder o medo. Você é forte. Por isso que você veio nesses lugares, pra você perder o medo. Vai, toca, vamos ver. Eu tô aqui. Mais uma vez. Olha o jeito que ela toca. Toca direito, guria. Toca você. Eu toco. Tá, toca bem então, na deixa, boca dele. Deixa eu tocar, então. Segura pra mim. Como é que vira? Olha, por cima aqui, ó. Ora. Viu como a mãe toca agora? Vamos ver você. Toca vem. Na boca. Aqui, ó. Ora. Viu como eu toco agora? Toca você que eu quero ver. Mais uma vez. Aqui. Vem com a mamãe. Eu dou a mãozinha. Mamãezinha junto. Mamãe junto. Ora. Mas não tirei pro mesmo. Vamos então. Aqui é os porquinhos, eu acho lindo o porquinho. Tem pequenininho, bebê? Dá pra entrar ou não pode? Dá pra entrar. Ah, é? Sim. Por onde que entra? Criança não pode colocar. Não dá mais pra entrar. Ah, tá fechado, não tá dando pra entrar. Eu podia aqui, tava aqui. Era. Ai, olha que lindo. Eu adoro o porquinho. Por que que não pode tocar? Tá escrito? Por causa que em Gifu teve uma doença de Butai. É pra não pegar doença. Ah, é. Que pena, né? Eu queria tanto tocar nos porquinhos. O que é? Os porcos que tinha era grandão. É. Ah, tá ali os porcão, ó. Estão dormindo, olha. Olha o tamanhão. Eles estão dormindo. Olha lá o tamanho. Aqui ele tá fazendo só a bunda dele. São enormes. E agora a gente tá chegando no final do passeio aqui. Aqui, ó, tem um avestruz. Nós não fomos aqui, né, no avestruz, Ayumi?
Nós não fomos no avestruz aqui, quer entrar? Quer? E aí? Vamos entrar então. Tá dizendo que bicho é esse? Você sabe que bicho é esse? Não. Como é que fala em japonês, Amy, esse bicho? Não. Olha o tamanho que do ovo que ele dá, Amy. O ovo dele é desse tamanho, olha, que sai da bundinha dele. Porque ele é a guarda, né? Hã? Porque no mundo, né? Tu viu o tamanho do ovo dele? Cadê ele? Ele tá passeando, não tá aqui. Ah, tá lá, ó. Ele tá lá, ó. Só que não aparece ele agora, não dá pra entrar. Ah, que pena, né? Aqui é pra você tocar no coelho, se você quiser tocar no coelho, nos bichos que estão aqui. Vamos. Oi? É? Você quer fazer fila pra tocar nos bichinhos? Quer fazer fila pra tocar nos bichos? Olha lá. Esse também não se mexe, você pode tocar. Toca direito! Quem quer sorvete? Querem sorvete? Ah, tá com cheiro de carne, né? Que eles estão fazendo churrasco. Vem. Aqui é pra lavar as mãozinhas depois que sai. Pode lavar. Lava com a tua irmã. Aí, ó. Agora lava os bichos e vamos ir no banheiro agora. E aí depois a gente vai ver alguma coisa pra comer. Ver o que tem pra comer, que é sorvete. Aí pra cá tem bastante decoração. Onde tá o papai? Agora onde tá o papai? O papai tá sentado. Ele tava no banheiro. Ele tá sentado e tá comendo. Olha só, vamos tirar uma foto aqui. Pera aí. Ah, tá com roupa de Halloween? Aonde? Ah, é uma vaquinha? É uma vaquinha, olha só. Que linda. Olha. Olha, tá de roupa de vaquinha. Quer passar a mão? É de feita a mão. Olha que linda. Vai lá pra tirar foto. Ali no cantinho. Sim, quero. Passa pra ir lá. Fila. Você não vai conseguir comer. Vai. Deixa eu tocar. Tá satisfeito. Satisfeito, seu tchau. Satisfeito. Vamos, Xanico. Vamos, satisfeito. Não. E tem essa aí. Mas não bebe, não bebe. Não quero. Elas ficaram com medo de lamber. Fico nojinho lamber o homem. Não, não quero. Eu não ia. Vamos pegar um sorvete. Aqui tem, ó, sorvete. E daí? Você quer de copinho ou de aquele guru-guru, Amy? Copinho. Copinho também? Uhum. De que é? Tem de leite e de morango? É, de morango. De leite. Ela não quer esse aqui, chocolate. Ela quer esse. É aqui, tá? Eu quero de chocolate. Tá, vamos lá então pegar. Né? É feito à mão, né? É artesanal o sorvete, né? O de potinho. Olha a abóbora que linda. Eu vou dar mais uma.
Senta lá com o papai. Olha, ele tá dando docinho para as crianças. Que nota você dá pro sorvete? Muito. Recupacento. Tem bastante gosto de leite, né? É feito aqui. Deve ser muito bom. Deixa eu experimentar de novo. Deixa eu comer de novo. Tem calaque. Tem um calazinho. Duas partes. Nossa, tem um gosto bem de leite. O teu já é normal. O dela tem chocolate. Não, o dela tem bastante gosto de leite. Eu vou lá que eu vou ver alguma coisa pra comer com o papai. Fiquem aí, tá? Eu estimo no ar do canal. Do outro dia que ela tava grávida, o bebê deve ser aquela vaquinha. Deve ser, é verdade, já vai fazer um ano já, não é isso? É, foi ano passado. Deve ser o bebê dela. O pai pegou batata frita, se vocês quiserem, vocês peguem. Eu peguei refri pra vocês. Sentem lá, ó. Continue, continue com essa máquina agora. Papai, como é que você vai com essa máquina até chegar na tua sala? Tá bem, mina. Mata a farinha com a tua águia. Sujan, ketchup e maionese? Papai, Mizu, tá? Mizu, doku ni oru? Viro no amor? Moipo. Moipo. Foi na lojinha de souvenir, né, Yumi? Uhum. Ver se tem alguma coisa legal pra comprar. Ah, é lá onde você comprou o coelhinho. Outra vez que a gente veio, ela comprou um coelhinho de ursinho, né, Su? Opa, mamãe, não vai, né? Vamos tirar foto. Ah, depois a gente vai tirar foto aqui. Ai, amor, essa vamos na loja primeiro, que a loja vai pra achar. Vai que eu vou dar vídeo pra ele. Esse aqui é coelhinho. Vamos lá. Vem. Ai, apaixonada. Olha que bonitinho. A mamãe vai querer presente, com certeza. Vai jogo, né? Vai jogo, né? Câmera, dá jogo, né? Câmera, cai também. Olha. Mano, ai, que linda! Esse é... Nani, sere, papa, baku daqui? É baku! Hã? Kawaii! Sere gai kawaii! Kawaii! Hã? 500 yen, kawaii! Kame ga haite! Kame! Quer um da vaquinha? Tá! Tá, vamos ver as outras coisas. Você já escolheu o que você vai levar? É só uma coisa. Tá, tô indo pro cangaio. Tá, fica com ele na mão, daí você vê. Ó! Olha o coelhinho igual que você tinha. Mas eu ia fazer esse, lembra? É. Ai, olha a ovelha. De verdade. Você quer esse? De verdade. De verdade, depois a gente conversa. Olha, tem cebola feita aqui. Batata. Olha, Amy, que bonitinho esse. Mas o mais bonito é esse. Ah, eu acho. Oi? Eu quero um imã de geladeira daqui. Já tem a vaquinha. Ah, mas eu já tenho um imã daqui, não precisa comprar. Já comprei já. Olha a licleira.
Agora ela comprou o anel e perdeu. Mas eu tô bom. É, mas pode comprar de novo, né, Pru? Porque agora se você pegar agora, você não perde mais. Eu tenho esse aqui. Eu tenho o da vaquinha agora. Tem. Você tem, né, esse daí já quando a gente veio da outra vez. Agora né? Eles fizeram de coelho. De coelho agora. Ai, olha o sininho, gostei do sininho. Ah, esse é bom, né? Isso é legal para as mãos. Deixa eu ver aqui. É bem caro isso aí, na verdade. Tem de lavanda. Olha, uma caixinha cheia de bichinhos da fazenda. Deixa eu ver as... A Yumi, tem brinco também. Olha, Yumi. Olha os brincos das penas das aves daqui. Não deve ser tão caro. Quanto? Da outra vez você também falou. Por causa que é pena de verdade. Essa aqui tá mais barata, essa aí deve estar bem mais barata. Ó, essa aí dá jogo. Essa é pina. É caro, né? Eu vou. Você escolhe. Não, tem sim pra vender de vez em quando. Olha que lindo esse biscoito. Grandão. Ai, olha. O que você vai levar, o gel? A Amy vai levar o gel. Olha, esse bolo de rolo tem jeito de ser bom também. Mas será que eu vou comprar essa bolsa? Porque nunca tem nada. Não tem aqui hoje o aquele negócio de shimeji, shiitake. Esse é molho de salada feito aqui. Ela vai comprar essa bolsinha? Porque você quer, esse aqui é novo, sabia? Tá, então você escolhe. Eu vou levar, acho que, um leite desse pra nós experimentar. Não era esse que era, você amou esse. Ah não, esse é iogurte, não é leite. Mas amor, esse aqui, ó, lembra? Esse aqui. A Yumi, olha, esse aqui diz que é. É caçar, né? Feito do pelo que a gente vamos. Tirou o pelo e... Ah, ele tem caneta também. A Yumi, olha que legal esse aqui. Vem aqui ver pra mim o que que é. Ayumi, o que que é isso aqui? Deixa eu mostrar. Aqui, ó. Motiam e corai. Ah, é lâmpada. Olha que lindo. Olha que lindo esse bebê. Ah, esse é de coçar as orelhas. Eu vou pegar queijo, ele. Pera aí. Comprar queijo. A caneta, né? Ayumi, esse queijo é de pedaço ou ele é inteiro? É queijo de passar. Ah, de passar. Não, eu queria queijo normal, aqueles que a gente comprou da outra vez, não tem hoje. Esse que lindo uso, ó. É, eu vi. E aí, você já escolheu o que você quer? Ah, né? Achei também bem bonito. Olha a colher. Olha que lindinho. Olha essa caneta feita, Yumi. Mas eu prefiro a do ovelhinha se for comprar feita. Quanto que é os anel? 430. E esse aqui também é correr com ele. Qual é o nome então? Gostou? Você quer um chaveiro, Yumi? O cavalinho tá lindo. Ah, eu gostei da ovelhinha. A ovelhinha também tá linda, mas eu prefiro ainda o cavalinho. O marronzinho, olha que lindo. Cavalinho é lindo, cavalinho, olha. Achei lindo o cavalinho. Você quer, mãe? Aí tu pode levar o cavalinho e o gel. O quê? E a Amy pode levar o cavalinho e a bolsinha. Olha o que você quer. A minha mais. Só que é essa.
Deu. A minha é mais fraca. Tá. Toca! Ai, meu cara, que você tá tocando aquilo? Toca! Essa aqui você toca. Tá. Eu vi, já tô na cara. E deu, né, já Chando, né? A Sussu e a Amy acabaram levando o chaveiro, né? Sussu e a Amy são a mesma pessoa. É, a Yumi e a Amy, né? Aí não são a mesma pessoa, né? Errei, né? É Amy e Sussu. Acho que é Amy, acho que é Amy e Sussu. Hein, gatinha? Olha, não sou gatinha. Tá de orelha de gatinha. Né? É Niau, né? Elas compraram o cavalinho. Mostra o cavalinho. Ela, a Amy acabou desistindo lá e quis o cavalinho não, igual a da... Não igual porque a cor... A cor, né? Porque da assim, Amy é caramelo assim, e da Yumi é marronzinho. Assim eu tinha que ficar brinca. Coloca na tua bolsa pendurada. Vai ficar fofinho. Oh, é, não é, é tipo da escola, não é? É na da escola que você quer colocar? Oh, que lindo. Foi legal hoje. Foi, né? Nós vamos da mãe ainda passear mais um pouco no outro lugar. Ai, tô... Na outra cidade. A gente vai ser fechada. É. Vai ser fechada. E a gente quer ir em outro lugar agora, né? Agora, deixa eu ver. Aqui tá a Yumi. Tá cansada, Yumi? Eu tô com calor. Tá calor, né? A gente achou que ia tá frio. E tá bem calor aqui. Ai, não pô. Agora a Sussu vai se despedir de vocês, né? Que a gente vai pegar o carro. E vamos passar em outro lugar. Se a gente for passear outro lugar, alguma coisa legal a gente grava, né, Su? Yes. Então dá tchau. Tchau. Dá tchau, Yumi. Bye, bye. Dá tchau. Tchau.